Esse é o meu, o seu, o nosso canal! Sobe, desce, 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 sobe, desce. Dá um frio na barriga quando a tua bunda... Ah, eu ia falar, o nosso canal, vou pagar. O vídeo de hoje é toda comida que você comer, eu vou pagar às cegas. Yeah. Personagens da Disney. Olha essa mesa, que linda, gente. Temos aqui hambúrguer do Tá Chovendo Hambúrguer. Léo, docinho bom. Torradinha com açúcar, que é pra ser um bolinho. Legal, minha produção tá fazendo fanfic na cabeça deles. De qual personagem? Tiana. Tiana da? Princesa e o Sapo. Princesa e o Sapo. Maçã da Branca, de Neve. E os Sete Anões, Branca e a Neve, que eu ia falar. É, queijo do Ratatouille. Biscoitinho da onde? Cinderela. Cinderela, cookies. Macarrão da Dama e o Vagabundo, famosa cena. É, rolinho de primavera dos Incríveis e pizza de Toy Story, Pizza Planet. Eu amo. Bom, então temos aqui, se vocês quiserem, tem muito mais personagens da Disney, então a gente pode fazer parte 2 desse. E desse mesmo quadro, toda comida que você comeu, eu vou pagar. Tem bastante aí, né? Temos de comida colorida, comida rosa, comida amarela. Teve de comida do alfabeto, comida com a letra A, B, C. Teve também de tema, comidas de Natal, de Ano Novo, de cinema, de... Enfim, bastante coisa. É só você colocar Camila Loures, toda comida que você comeu, eu vou pagar às cegas. E assiste, que é um quadro muito legal. Basicamente, cada participante tem 5 minutos pra comer o que aguentar. Acabou esses 5 minutos, o que comeu contabilizou. Nós não sabemos os valores estão aqui, ó, pra vocês relembrarem. E no final, a gente vê como ficou. Então, não é sobre comer mais, né? Ou é, também. Então, vem pra cá, participantes! Ailia, Dumont, Glendinha e Ricardo! Eita. E aí, galera? Com fome? Sim, brocado. Amam Disney? Demais. Desses filmes que eu falei aqui, qual o favorito? Tatuagens. O quê? É, ele tem a tatuagem do... Do filme da Disney, do Detona Ralph. Detona Ralph. Ah, tá. Eu não sabe que... qual que é, não. Mostra pra ele qual que é. Aqui, ó. Qual que é? Essa daqui, ó. G.O.? Go? Ah, a frase? Não é não, cara. There's no wanna be a rather be than me. Não quero ser ninguém além de mim. Boa! Que ele fala quando ele tá se matando pelos seus amigos. Eu senti, uma certa soberba pela dos filmes que eu falei aqui. Qual o favorito de vocês? Tá chovendo a bunda. Toy Story. É, Toy Story é muito bom. Toy Story só que, apesar... Chama Soul. Não. Mas é por causa que eu tô falando só dos filmes que eu falei aqui. Eu gosto de homem. Porque da Disney é Viva a Vida Uma Festa. Já viu? Já. Nossa. Não vi. Nossa, já viram? Eu vou te contar um segredo. Vou te contar um segredo, mas dentro dos 5 minutos aqui, fechou? Fechou. Tá. Me lembra, o segredo. O segredo. Vamos lá. Bom, antes da gente saber quem começa, deixa o like, inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Camila Loures, temos 3 vídeos por dia. Meio dia, 4 horas, 6 meia. Sábado e domingo. Paredanha. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Glenduska, senta. Senta. Aledanha. 3, 4, 5, 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 2, 2, 1. Eu. Tá. Ímpar, você ganhou. Absolute. Tá, você é a quarta. Então vamos nos posicionar e começar. Glendinha, você tem direito à água, tá? Pode repor também. À vontade. Então, qual a sua estratégia? Cara, não sei, não pensei. Só vou aqui, talvez aqui numa vibe. Coração sentir, né? É, com o coração sentir. 1, 2, 3, valendo! 5 minutos. Nossa. Aí me fala o trem. Ai, curioso! Ah, é. O segredo. Até eu também fiquei curiosa, mas eu tô querendo saber o segredo. Cara, o segredo é que é o seguinte. Um dia, eu fui fazer um job pra Disney. E aí, uma pessoa que me contratou, né, o escritório que me contratou, foi comigo, né? E eu fiquei conversando com o cara e tal, não sei o quê. E aí, ele virou pra mim e falou assim, você já assistiu Viva a Vida é uma Festa? Eu falei, não. Ele falou, cara, assiste. Aí, eu fui no avião assistindo. Daí, ele pegou, eu falei, nossa, que filme lindo, não sei o quê, não sei o quê. Ele falou, então, esse filme é um dos xodós da Disney. Pra você ter ideia... A Disney falou, que como é um filme mexicano, então o Brasil, os cinemas do Brasil não tava querendo comprar ele.
Porque é um filme do feriado mexicano, que é o Dia da Morte, né? Sei. Da caveira mexicana. Uhum. Então, tipo, não, como não é muito não comum ver, aqui, né, no Brasil, o Brasil não tava querendo comprar. E a Disney falou assim, se vocês não comprarem, eu não libero Transformers. Que, Transformers não é. Ah, tá. Não, o que tem todo mundo lá, Avengers. Eu não libero Avengers, caraca, pra vocês. Porque a Disney comprou, né, a Marvel, né? É, comprou. Uhum. Aí a Disney falou, se vocês não comprarem Viva a Vida é uma Festa, eu não libero a Avengers, a final, a grande final, que foi, tipo... foi o sucesso de bilheteria, né, que vendeu, enfim, tudo. Aí, mais que Titanic, etc. Então, tipo assim, aí ele falou, se não comprar, eu não vendo. Ah, é tipo xodózão da Disney, né? Tipo, você tem ideia? Lá na um dos quatro parques da Disney, de Orlando, porque tem o Magic Kingdom, o Animal Kingdom, o Hollywood Studios e o Epcot. O Epcot, você dá a volta no mundo. E quando você chega no México, tem ele. A temática inteirinha do Viva a Vida é uma Festa. Oh, que doido. Mas ele é doido, não, é bom? Ah, que você é louco. Eu já tentei ver. Assim, eu choro. Eu já assisti três vezes, eu acho. É lindo. Porque fala do dia da morte, né? É feriado da morte. Uhum. Daí o vô dele morreu e tal. E aí, nossa, é muito doido. Eu gosto de um trem assim. Chama... Eu ia tatuar, mas eu acho meio estranho. Chama Memento Mori. Que isso? É lembrar da morte. É do tipo do negócio aí. Aham. Uhum. É... Significa isso? Lembrar da morte? Na verdade, lembre-se que é mortal. Que você é mortal. É aproveitar a vida. Tipo isso. Entendi. Tipo, entendi. Viva como se fosse... Se você vai morrer, então viva. Eu tenho uma tatuagem assim. Viva a vida é uma... Não, mentira. Viva a vida é uma festa. Viva a vida é uma festa. Viva a vida é uma festa. Qual que é a minha tatuagem? Viva uma vida que você vai se lembrar. É doido. Obrigada, amiga. Sabe um trem que eu vi? Inglês, amiga. The Life is Now. Viva a Remember. É aquela música do Avicii. So live a life, you remember. Obrigada, amiga. E aí, tipo assim, eu tenho essa tatuagem. Se quiser tatuar, eu te deixo. Eu te deixo. Sabe um trem que eu... Você comeu dois macarrão? Tá bugando aqui, mano. Tá 2 minutos ainda, mano. Ela comeu dois macarrão? Dois macarrão. Quê? Sim, mano. Tem um olho em primavera aqui agora. Um pensamento legal, ó. Mas deixa eu te falar. Coach. É coach, ó. Eles falam que só se vive uma vez. Mas na verdade você só morre uma vez. Você vive todos os dias. Muito bom, velho. Caramba, que lindo, velho. Eu nunca tinha ouvido. Vive todos os dias. Vou tatuar essa frase, viu? Você vive todos os dias. Muito top. Ou eles falam, tipo assim, eles colocam a morte como um trem, tipo assim, não como uma coisa gostou ruim. Gostou não do bolinho de primavera? Não vai dar tempo, acho. Não? 1 minuto e 22, ué. Ele é muito difícil comer. Ele é difícil comer. Sério? Que isso? Eu achei que era de fraco. É o quê, bolinho? É muita massa. Maçudo. Ele tem o quê dentro? Não, ele com uma coquinha. Nossa, não fala não. Com uma coquinha, meu. Será gente, que eu amo. O refri não era liberado? É. No lugar da coca? Ele tá pedindo. No lugar da água? No lugar da água. Ele tá implorando a produção desde antes. Não, esse macarrão aqui, ó, combina muito com o refri, velho. Uhum. Não, é demais. 56 segundos. Dá até dó beber com água. Ó, ela voltou pro bolinho pra tentar. Nossa, no bolinho nem a pau. Legume dentro? Nada a ver, ninguém coloca legume dentro. Geralmente recheio significa que é algo gostoso. Frango desfiado. É isso. Presunto que é gostoso. Ninguém come legume. O sabor desaparece na massa. Sabe o que acontece? Se você jogar um melzinho aí, você vai gostar, velho. Nossa! Sério, pior que é bom. 30 segundos. Xuxa no mel pra você ver. Ela pegou a colher, achei fofo. Cara, eu aprendi a gostar de queijo com mel. Ou frango com mel, no dia que você comer, você vai pirar. Frango como? Assado? Frango qualquer frito? Tipo de frango com mel. É? Muito bom. Sabe o que a gente podia fazer? Que esse frango, tipo teriyaki, assim, que você faz um... Sei, eu sei fazer. Nossa, duvido que você faz. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Uau! Zero. Caraca, a menina hoje veio... Ela veio que pra veio. Detonar. Nossa, não, não, onde você vai, gata? Já. Onde tá indo, será? Já foi, é isso aí. Tá gravando agora. Melhor agora. Oi, é isso. É isso, aí, gata. Hashtag comi saí. Bom, próximo participante. Vamos nessa! Você tem 5 minutos. Qual a sua estratégia? Eu vou nos dois filmes que eu mais gosto aqui. Uhum. 1, 2, 3. Foi. Tá chovendo hambúrguer e Toy Story. Tá chovendo hambúrguer? Uhum. E pizza? Pizza tem Toy Story? Pizza Planet! É, a Pizza Planet. Aí, pra você ter ideia, eu, quando... tem um restaurante... Lá no parque da Disney, tem um restaurante Pizza Planet. Eu só como pizza lá. Quando eu vou no parque da Disney. Eu falo, tem que parar lá, porque Toy Story é meu favorito.
Tá no Google, é verdade. É, mas então, isso tá no Google. Mãos S.A. é da Disney. Caraca, você tá falando isso. Você de quantos passos pra parar de falar? É, quantas? Já comi. Esse aqui foi o primeiro filme que eu fui ver no cinema na minha vida. Em busca do Valida. Que lindo! Que lindo! Que lindo! E ela falou assim, ó, esse... O povo de casa assim, qual? Porque ela esse não falou o nome. Esse. Fala pro povo de casa, que amiga. Lindo. Indica pra eles. Galera, busca do Vale Encantado. Foi ele que você foi o primeiro? E olha que lindo esse nome. Todos os cães merecem o céu. Merece mesmo. Uhul! Lenda pra presidente. Um minuto e 24, já perdi a conta de quantas comidas esse menino. Mas parece que ele já baqueou, porque ele tá duas horas. Mas depois de dois hambúrgueres, duas pizzas, é o mínimo. Loucura, é loucura. O mínimo que ele poderia ter feito. Nossa, ele vai pro terceiro. Vai, ele vai guerreando. Cadê os papéis sujos dele aqui, pra gente ver quantos foi? Ah, tá. Você reservou. É. Tô vendo dois. Mas esse é o terceiro. É o terceiro. Um minuto. Caraca. Nossa. É, ele dedica. Gostei, dedica. Gostei. Foi... Dedicação. Ele tá. Tá. Ó, acho que eu vou de Ratatouille, viu? Nossa. Sabe... Ah, tá. O que você falou que você comeu com mel? Queijo com mel. Ah, tá. É isso que eu ia falar. Não, mas essa combinação. É muito. Uhum. Mas aqui eu tô achando esse queijo, tipo assim... Queijo. Chateado. Muito grosso. Muito, é. Muita pressão, muita né? Queijo. Muita pressão, muito queijo. É muito açudo. Eu achei mega, tipo, não é pra... Não é pra brincar. Não é pra brincar. Saborear. Exatamente. É pra você se alimentar. É, se, uma refeição já. Uma refeição completa. Não é pra uma pessoa, assim, qualquer. Honesta. É. É pra gente que tá com intenção com 15 segundos. Ó, vai, vamos agora. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Parabéns! Arrasou! Boa. Parabéns! Próximo, boa! E aí, o que você vai querer? Qual vai ser a sua? Então, gente, eu acho que eu vou no queijo ali, né? Porque o menino já foi no hambúrguer, na pizza, o rolinho de câmera. Rolinho de câmera. Como é que chama aquilo ali? É, rolinho de primavera. Não, não gosto. O macarrão à grenda foi dois. Ouça. Então, acho que eu vou aqui, ó. Biscoito, ó. Queijo, biscoito. Você e o mel lá. Também, né? Gostei muito dessa torradinha também, pode ser que. Vai, então bora. Então, não é copo d'água, produção. Tipo, a produção tá tirando comigo. A produção, a produção tá de caô hoje. A produção, como é que tá? Ô, gente, olha a produção, produção. Olha a produção, gente. São tempos difíceis para a produção. Não, tem que aumentar o salário. Valeu aí, valeu, irmão. Ou sabe o que poderia fazer? Vamos falar na hora de começar. Um, vai. Dois, três e foi. Pronto, aí, ó. colocar o queijo no hambúrguer. É verdade, Eu acho que... Vou uns três, né? Eu acho que vou fazer... Tô brincando, não vou fazer isso, não. Vou colocar o queijo no macarrão. Nossa, que... E mel. Gente, sabe o que é engraçado? Eu posso falar? É. Você é loucura, você não acha? Você é não. Ousado. Oh, a não, pizza mas tá muito gostoso. Esse queijo é meio... Gente, tá mas... passadinho? Posso falar uma coisa? Como é que é estranho o queijo combinar com tudo que é doce, né? Queijo? Queijo, que é tipo salgado verdade. E tal. Você já viu pizza doce com queijo? Aham. Uhum. Eu acho que fica... Eu vi, eu acho paia. Eu já vi. Tá devendo. Eu acho que São Paulo também. Um pouco. Eu acho que já vi também. Eu acho que tá devendo um pouco, porque você puxa assim aquele chocolate e vem um pedaço de queijo. É, exato. Eu acho melhor também. É, então... Queijo com doce de leite é a coisa mais gostosa que existe no planeta Terra. É bom, é bom. É, com goiabada. Goiabada, castanho. Olha a lasca, a produção não foi nem... Não, não foi honesta, não. Não foi honesta, não. Aqui deve ter um queijo inteiro, se bobear. Uhum. Ah, eu também acho. Eu também acho. Isso aí deve valer um preço bom. Um minuto, ah, tá? Ah, eu também acho. Você já comeu um minuto. É, ele tá com um cheirinho meio duvidoso, não tá? Sério, né? Tá, um cheiro que subiu aqui, um cheirinho meio... Sei lá. Sus. Como é que é esse cookie? Meio sus, né? Meio... É vintage, né, amigo? É coisa, vintage também. Coisa do passado. Esse cookie... Não, essa é maçã também tá de sacanagem. Oh, a maçã vale muito também. Eu também acho que a massa vale muito. Mais cara. Essa maçã tá de sacanagem. É mais cara. Tá arrumando nada aqui. É, eu... Mais cara. Essa maçã vale muito mesmo. Maçã com mel. É uma coisa que ninguém vai. Maçã com mel também. Ninguém, o Ricardinho. Com mel, fica uma delícia. O pior que fica, velho. Maçã com mel ficou muito bom. Tudo com mel fica, eu acho. Eu não sei, não. Você gostou do trem? Com mel? É bom. É bom. Pô, aquela pizza que tá uma delícia. A pizza tá boa? Não, sentindo que você tá querendo um pouquinho. É mesmo? Mais uma? Ah,
Menorzinho. Essa? Não, a outra. Espero que participou disso. É verdade, 100%. Poderia, você poderia fazer essa boa ação. Essa é boa. Esqueci que imagina. Era pro céu. Não, ele queria comer, do nada. Tá bom demais. Tá muito gostoso, tá bom, né? Tá? Nossa, tá com cara de ficar muito bom. Tá com cara que tá muito bom. Esse filme dá pra ser tanto Dami Vagabundo quanto Ratatouille, porque ele ensina a fazer o... Não, já. Qual? Já maquei um pouco, já maquei um pouco. Esse queijo tá loucão. É. Loucão ele? Ele é loucura, ele é loucura. Esse queijo, essa massa é loucura. Toma, eu fui burra demais, ingênua. Olha o tamanhozinho desse. Não, esse aqui, ó. Esse aqui, eu tô de olho nele, olha. Eu tô de olho nele. Nossa, esse tá fininho. Mas o cheiro dele tá... Nossa, eu tô te falando, tá queijo de vaca. Queijo. Tá curral. Tá queijo curral. Queijo. Tá curral, curral. Gente, na sua casa. Nossa. Nota, realmente. Sem bravo. Realmente tá mesmo. Sem bravo. Cheirinho. Zero bravo. Esse cu... 2 minutos. Esse cu... Mas como é melhor um pouquinho? Mesmo? Melhora, né? Mascara. Não lembro. Mascara, mas o queijo deve socar dentro da a língua. Gente, eu só fiz um biscoito até agora. Foi? Foi. Jogando o queijo dentro do trem, só. É bem. É mesmo, mistura. Acho que é gostosinho. Parte ele em vários pedacinhos. Aí já dá um charme a mais. O mundo que é gostosão também, né? Eu gosto também. Né? É salsicha almôndega. Eu nossa. Gosto bastante. Eu também. Uma salsicha com não. Sempre. Essa maçã, velho. Essa maçã, sei lá. Já foram quantos minutos? 4 minutos e 40? Essa torrada. Foram 3 minutos e 40. Ah, obrigada, amigo. Obrigada. Ah, amiga, sabe por que a torrada não vale nada? Porque no último vídeo a torrada era a que mais valia. Ah, entendi. Não é verdade. Mas será que é a produção... Mas aí a produção pensaria nisso e botaria pra valer muito também. Foi. A produção é nagíssima. Me fez pensar nisso. É. Não dá pra saber, né? Então, 1 minuto. Com certeza deve valer muito também. Isso aqui, você acha? É porque a gente pensaria que não valeria pra... É. Acho que eu não gosto de ser o último. O último? O último. É. Eu não gosto de ser o último, aqui. Porque eu fico vendo assim, dá vontade de comer. Uhum. Aí pra mim, eu sempre... Eu já venho desacreditado de casa. Foi o queijo. Assim, eu quase... Foi, eu acho... foi o queijo. Foi o queijo. E o macarrão tá indo, ó. Eu acho que eu nunca ganhei esse aqui. Não, acho que eu ganhei uma vez. Comeu? Combina. Ah. Pouquinho. Mano, se você não colocar meu em tudo que você comer hoje, velho. Ou sabe o que acontece? Eu gosto de açúcar de comida. Tipo assim, eu coloco açúcar em carne. Ah, é? É 15 segundos. Peraí, vamos lá. 1, 2, 3, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Acabou o mel, macarrão, queijo. Arrasou. Foi bem. Entregou tudo, você prometeu, entregou. Tudo que eu peguei. É isso. Ah, você comeu. Foi. Exatamente. Arrasou. Derreteu, né? Macarrão, vai não. Não, mas é só um. Ah, não, velho. Próximo participante. Ainha, qual a sua estratégia? Não tem. Eu não tenho. Eu quero ir na pizza. Eu quero ir no bolinho. Bolinho tem que ir, porque eu tenho que ir. Então, 1, 2, 3, foi. Questão de honra, né? Não, bolinho. Questão de honra, velho. Você aqui. Gosta muito? Amo. Esse bolinho é bom, velho. Isso é japonês? Bolinho. É. Eu gosto pra caralho. Bolinho, é bolinho. Tá dando bolinho. É rolinho. É. Ai, nosso pai. Deu um revertério agora na minha barriga. Gente, você me lembra duas coisas que eu tô esquecido? Não, é queijo, esse aqui é de qual filme? Ah, mas tu quer saber qual filme, gente? Tá curioso, ele tá curioso. Ele tá curioso hoje. Ele tá com... Ursinho Poo, tá chovendo hambúrguer. Este daqui, aquele é o Branca de Neve. Esse aqui, Princesa e o Sapo. Okay. Tá chovendo hambúrguer super. Procurando Nemo. Nossa, gente, ó, peraí. Comida, o quê? Procurando Nemo, não tem comida, gente. Gente, Detona Ralph. Era só pegar a Fini. Procurando Nemo, no caso, tem peixe. Peixe. Não, mas vai comer o personagem. Porque peixe come peixe. Vai mais peixe que tubarão come peixe, cara. Ah, é verdade? É, uai. Esse aqui é o quê? Branca de Neve. Ah, tá. Tubarão não come peixe, não? É verdade, foi o que você falou. É verdade, se tivesse um sushi aqui. É. O Nemo. Vai, fala mais sobre da Disney, que é... O Detona Aladdin, Ralph. Aladdin. Aladdin é Disney. É Disney. Me Aladdin tem pão. Aladdin. Pão. Verdade. Muito pão. Não, velho. O Detona Ralph tá lá. Nossa, Disney. Nossa, gente, juro, Moana, tipo assim... Ah! Eu amo.
Tarzan, Rei Leão, Leão Mulan, Corcunda de Notre Dame, Hércules, Bela e a Fera, Aladdin. O Corcunda como que será? 101 Dálmatas, Cinderela, Alice Pai das Maravilhas, Dama Vagabundo Tequi. Literação. Peter Pan, Mowgli. Ah, gente, Frozen. Podia ter picolé. Frozen, picolé. Ela deve ter chupar picolé, né? Ai, esse aqui que eu amo demais. Do Luca. Luca. A gente fez a propaganda. Oh, e teve macarrão. Verdade. Deixa eu ver aqui mais. Filmes da Disney, gente. Rei Leão. É, a gente falou. É verdade. Deixa eu ver, Carros. Ah, ela só comeu até agora o macarrão? Não, comeu macarrão, uma pizza. Vida de Inseto. Toy Story, Vida de Inseto, Toy Story. Monstros S.A., Procurando Nemo. É, Os Incríveis, Carros, Ratatouille, Wall-E, Up, Altas Aventuras, Toy Story 3, Dois Irmãos, Toy Story 4, Os Incríveis 2, Viva a Vida é uma Festa, Carros 3, Procurando Dory, O Bom Dinossauro, Divertidamente, Universidade de Monstros, Valente, Carros 3. 30 segundos, amiga. Mas ela foi bem já. Dois. Três. Dois. Eu vou comer... Três. Ah. Eu vou comer a torradinha porque ninguém comeu. Então vai, amiga, 18 segundos. Ela tá justificando. Tudo bem, eu vou comer com você porque ninguém comeu e eu não vou deixar você sozinha nessa. Vai. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Arrasou! Boa. Último participante. Ricardo, sua estratégia. Ó, eu vou... Queijo. Eu só vou me divertir. É um, dois, assim, três, foi. Diversão com alegria. Só não esquece, todo mundo foi nesse macarrão, hein? Você vai ganhar. Você falou que você ia colocar queijo nesse... No quê? Macarrão. Esse macarrão. Eu vou colocar. Calma. O Ricardinho, ele sempre vem com essa teoria de se divertir e ele se dá bem. Não, eu sempre perco. Ele nunca ganhou. Nunca ganhou. Eu saio ganhando porque eu me divirto. Eu vou embora feliz. Mas... Ganhar, não. Ganhar jamais, né? Ganhar jamais. Ah. Tá bom. Tá muito bom, não tá? Tá muito bom. Mas realmente é mais tudo. É. Não, mas é gostoso demais, eu amo. Dois. Três. Talvez a única coisa que eu tenho de ganhar com essa maçã. É mesmo, porque é a única coisa que ninguém foi. Vai na maçã. Mas ela não tá nada atrativa. Vai, Ricardo. Olha, você vê, pensa que ela é de morango. Você pode correr o risco. Por causa da cor dela. Nossa, o macarrão tá muito bom. Se você começar, você não vai parar. Depois que começa, não para. Primeiro eu vou só ver. Sabe o que é doido? Que a Gleta fez dois macarrão, velho. Não adianta você fazer um só de zoeira, não. Tem que ir pra vontade, né? O mínimo é repetir a dose. É verdade. É verdade, a Glendinha foi pro espeto máximo. Mas tá bom, ele tá. Tá fácil de comer dois também. Duas, tá desse jeito, escorregando na garganta. Ele tá. Luiz, você quer comer por acaso, produção? Não, é pra repor, porque eu tava vendo que o Ricardo comeu um. Pra repor, ele é o último, tem seis. Ele vai repor aonde, cara? Tá sem estômago, né? Não, esse queijo não tá em sus. Não, ele tá... Tá impossível. Ele tá muito sus. Não tem como. No sus. Então, galera... Então vamos deixar ele pra outra vida, né, ele vai em outro momento da vida. Por que você destruiu o copo? Esse copo, ele dá pra lavar e reutilizar, que ele é muito de festa americana. Uou! Gente, eu vou colar ele, tava no, ele tá numa vibe destruidor hoje. Hoje ele tá destruidor. Destruidor. Sabe que você, depois que você come, você fica com o olho meio... Eu fico meio bomba. Eu fico bomba. Aí essa daí você destruiu tá... tudo e o copo é americano. Eu fico... Pronto pra dormir. Gente, as mil utilidades do meu pro Ricardinho. Olha pra você ver. Nossa! Nossa, entregue. Gente, quem tá rolando? Tá inventando. Queria te contar essa não, mas... Juro. Você deu emocionada máxima, eu diria, viu? Não vem. Na maior mordida que você conseguir na vida. Nu. Ai, o meu vai ir. Ricardo também tá que nem eu no início. Pegou um pouquinho de tudo, agora é acabar com tudo. Mais um segundo. Ah, é verdade. Segundo rolinho. Não, ele não devia nem ter pegado esse macarrão, porque não dá nada no final. É, e se ele for 500 reais? É verdade, vai. E aí, assim, a maçã que ele pegou foi 1.000. Ajudou, entendeu? Ficou 1.500. É, a Glenda ia ter feito dois macarrão. 1.000. 1.000. Verdade. É verdade. De verdade, man. Né? Gente, ele tá comendo, gente. É. Arrepou, Camila. Falei.
Pra repor ele com um garfo. Ah, é verdade, é verdade. Olha, esse garfo tá... Ele tá sus, né? Ele tá assim, ó. Nossa, ele tá muito sus. Ele tá fazendo sinal da arminha. Gente, o garfo assim... Filme do garfo também. Ah, não, isso é também... Ai, meu Deus! O filme do garfo, ela quer comer o garfo. Garfo de Disney? Disney, Toy Story 4, que é o garfo do garfo. Não, só isso. De brinquedo. Um minuto e 12. Eu não lembro. Ricardo acabou com o macarrão. Agora ele vai focar na maçã. E tem o resto do mel aí, ó. E você tem... Você botou o queijo no macarrão, não, né? Tentei, mas tá paia demais. Uai, então se paia, eu tenho um queijinho aí, hein, gente? Porque ninguém mais fez queijo. É verdade. É, é verdade. A Aya fez a torrada, ninguém fez torrada. Eu tenho o cheeseburger. Do Monte o hambúrguer. Eu tenho biscoito também, cookies, que ninguém fez. Ó, você tá muito em vantagem, então, uai. Tá acirrado. Tá acirrado, ué. O que, que você tem, Glenda? Nada. Felicidade no coração. Amor no coração. É. 33 segundos. Tadinho do Ricardo, hoje ele não saiu feliz. Se ele não ganhar, ele também não ganhou no vídeo, porque ele comeu uma maçã. Tadinho, o Ricardo vai sair igual esse garfo aqui. Vai. Bolado. Igual a Nath, sabe? Deixa o like, se inscreve no canal e ativa o sininho de notificação pra não perder nenhum vídeo. Se perdeu, faça a maratona Cabelo Loura e temos 3 vídeos por dia. Meio-dia, 4 horas, 7 dias. Sábado e domingo. Tenho aqui em mãos o grande perdedor, que é Glenda. Nossa. Eita, ela comeu bastante. E ela comeu muito. Foi guerreira. Ela comeu 2 macarrão, tá aí, ó. Nossa. 2 macarrões. 2 bolinhos primavera e... Um mel. Não, tem algum bagulho que vale muito. É, tem alguma coisa assim. Não, eu comi 2 bolinhos, só tem um, mas tá bom, eu perdi de qualquer jeito. Eita! Perdeu mesmo, amiga, porque o bolinho é R$50. É. A produção. Mas aí, a produção que eu tô... Gente, a produção tá muito... Tá, eu tiro de entregou, né? Depois temos Ricardo com 1 mel, 1 maçã, 1 macarrão, 2 rolinhos. R$500. Que pena. Que pena. A maçã não valia nada, né? Temos outro R$500. Ayla. Ah! Nossa, gente, quando eu tirar aqui, eu vou saber quem venceu. E se foi eu não vou aguentar me segurar. Caramba, gente, eu segurava. Gente, eu ganhei. Não venceu com 1.100. Com R$750. Arrasamos. Vou dizer, hambúrguer era R$100, o mel era R$500, o mel era o mais caro. Eu tô tirando R$500, eu comi só o mel. Uai, a produção tá tirando. Eu fiz 150 e comi o mel também. Produção, não, a produção tá tirando demais, que mano. Que porque olha aqui, a massa era 600. Ele ganhou, uai. Eu comi tudo. Ele ganhou, então, uai. Peraí, peraí. O macarrão era menos 200. Ah, tá. Ah. É. Ele ganhou. Ele ganhou, ah, que pena. Menos 200. Ah, então. Falei que você que a massa era que mais valia? Ah, aí. Falei. Ó, a pizza era 400, o rolinho 50, o macarrão menos 200, o biscoito 200, o queijo 250, a maçã 600, torrada 150, mel 500 e hambúrguer 100. Deixa a gente moado, né? Ponto negativo. Ponto negativo. Deixa a gente moadinho. Ele falou que saiu feliz. E vai valendo assim, 10? Beleza, mas agora menos. Chateante. É, você pode. É paia, mas é negativo. Bom. Parabéns, irmão! Guerreiro! Batalhador! Tá chovendo hambúrguer! Parabéns, você ganhou. Tchau! Valeu, troca! Comenta bastante se vocês querem mais toda a comida que você comeu. Eu vou pagar de quê? Um beijo e até o próximo vídeo! Tchau! Tchau.